Salve, rapaziada, meu nome é Gilberto Santos, mais conhecido como. Sejam todos bem-vindos, rapaziada. É o seguinte, mano. É, devido ao feedback de vocês, certo? vou começar a trazer vídeos de atualizações. Sim, de vocês na aba Comunidade, certo? Calma aí, calma aí, calma aí. Eu deixei aqui, rapaziada. É o seguinte, tal, total tal, conversando com vocês sobre que vocês achariam de fazer vídeo de atualizações? Então, chegou o momento. Estou cansado. Cheguei do trampo, mano. Poderia estar dormindo, <laughs> mas não, eu vou fazer o um vídeo, beleza? Ó, o que que acontece? Deixa eu tirar essa imagem daqui. O que, que acontece? Vamos lá. Tela de gameplay. Chegaram essas cartinhas aqui, certo? É o. Maigã de Marco de Marco e o outro é Maigã, lógico, mano. Maigã ímpido, show time! Show time! O que, é que vocês acham? Só vendo, né, mano? Só jogando para ver, né? Não tem muito o que fazer. Não ah... Olha o outro aí, o outro é o. G -G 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 -G. Cadê? de Marco, de Marco. Liguei aqui daqui a pouco a gente vai dar uma olhada só vendo esse trailer aqui Pra ver se compensa se não compensa o que compensa. Fez um gol, beleza. E o último é de Lourenço São irmão é de Marco e de Lourenço? <laughs> Oh, meu Deus, depois cai pro céu, né? É, irmão, gêmeos, gêmeos. Rapaz, rapaz. se é só um ano que kick que meu. O kick tá comendo solto mesmo. Rapaz, essa promoção vai até dia 2 do nove. Não, começa hoje o período, né? Beleza. Vamos lá, mano. ser ah, mil moedinhas, mais um giro grátis. Beleza. Vamos ver o que, que vem aqui. Primeiro aqui, vamos aqui no Partidas. Partidas, eventos. É, events. Rapaziada, é o seguinte, chegou esse aqui, ó. O Jade Clubs, certo? Você vai ganhar um programa programa de treino. Mas só isso. Tá muito pobre, viu, quando Tá muito pobre, mano. Opa, não, aqui ó. Chegou esse aqui também. O Limited, o Limited, evento desafio. Game, moedas e futebol, programas de treino e habilidades. Tá, ah, beleza. Aqui no caso são duas, né? Ah, são desafios. Ah, 50 moedinhas. Eu vou atrás, hein? Eu vou atrás, hein? Rapaziada. Um, dois, três. Só três programas de treino. mais 50 moedinhas. Tá bom, ué. Oxi. E quer mais o quê? Quer mais o quê? O resto são as copias que já estavam, tá? Não mudou muita coisa, não. Então, no caso, são duas copinhas que chegaram. Essa e essa aqui. Tranquilidade. Vamos lá, vamos ver o. Pex. Pexopers. cadê? Meu time. Não. Contrato. Vamos lá nos contrates. Eu peguei o um negócio lá? Eu nem lembro, cara. Calma aí. Eu peguei, não. Aquela. Eu vou te falar um negócio, viu? Que ser vergonha Aqui. Ô, oh, Glória, venha. Já já a gente dá uma rodada para ver se já pessoa vem, vem no giro grátis. Ô oh, meu Deus do céu! Já pensou? Vamos ver aqui. Ah, tá. Esses já estavam. Nada muda. Beleza, tranquilo. Vamos aqui nesse aqui. Esse aqui. Vamos ver as cartas. Será que vale a pena, cara? Eu pergunto para vocês, será que vale a pena? Hum, defensores é? é a Box Italian League Guardians, os defensores da Itália. Tranquilidade, vamos lá, Spinozola, Leron, Milekovic, Tomores, Tomori é bonzinho, viu cara? Só que ele veio normal, já quebra as pernas. Olha ah, o Bremer. Estável, interessante, hein? dá pra testar. O goleiro Sommer, estável também, interessante. Lobotica. Lobotica. Esse aqui é brabo, tá? você é bravo, só que a forma física dele é normal. Só que quem viu aí a gente aí, a gente o coelho aí de um jeito diferente Foi muito bom. Hein? Vamos lá. Porque interessa, né, velho? Daqui a pouco a gente vai na outra caixa lá. Uh, Maigan ganha ele pega o que ele é showtime, time, né? Ele não tem nada de especial, só showtime time mesmo, certo? Ele é estável. Então compensa por ele ser estável, certo? E ele ganha atributo nos talentos de goleiro. São todos, são todos os talentos de goleiro, ele ganha menos o alcance do goleiro. Compensa, cavalo? Goleiro mais dois, o ímpeto dele Atributos, firmeza do goleiro, defesa do goleiro. Compensa, cavalo. Se você não tiver, compensa, mas eu. Eu mesmo eu desejo, para quem vai girar uma boa sorte, tá? É, vamos lá. De Lourenço. De Lourenço. Qual é o ímpeto dele? Vamos lá. Aumento de dois atributos: talento defensivo, desarme, velocidade e resistência. Beleza. Ele é estável. Compensa, cavalo. Compensa. Mas, para quem já tem um time montado, não compensa. Gato? Ah, vamos lá. De marco. é Estável também. realmente aumenta da onde? Dois atributos Passe rasteiro passe pelo alto curvo força do chute. Compensa, cavalo. Você estável? Compensa. Mas, mano, é o que eu falei pra vocês. Compensar, compensa. Mas eu acho que a Konami tinha que parar de mandar cartas e cartas e cartas. Olha isso aqui, irmão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. São 18 box, mano. Ela tem que parar, assim, na minha opinião, tá? De mandar tanta carta, mano. Porque, mano, a gente não tem um evento para utilizar as cartas, velho. o cavalo, mas você não faz evento realmente, eu não faço, mano. Mas eu vejo muita gente rodando, tá ligado? E não tem onde jogar os bonequinhos, velho. Compensa? Compensa, mano. Desculpa, mas é uma opinião minha. Eu entendo vocês, cara. Tá ligado? Não tem uma copinha, não... sabe? Tipo, um. Como eu posso dizer pra vocês? Não tem um match day, não tem um, um Pass League, não tem nada para você fazer. O jogo virou que? Coleção de cartas? Virou Yu-Gi-Oh, cara? Não, mano. Não é assim, cara. Tem que parar. Eu acho que o dinheiro que ela tem dessas boxes aqui que ela tá rodando, tá, tá trazendo para nós, né? Porque a gente consome. Ela tinha que perder mais tempo. Ela pensando em trazer um PES League, cara. Um Match Day, tá ligado? Pra gente poder utilizar e usufruir das cartinhas, mano. Vamos lá na, na carta aqui do... Vamos ver como que tá essa box aqui ai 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 Europa European clubs é. ah. vamos lá vamos ver cara tem cartinhas excelentes boas mano mas para que ter tanta cartinha se não tem um um pes league mano tá ligado não tem um, um match day pô tu vai usar para quê pelo amor de Deus mano então fica difícil né velho e agora, agora tá quebrando as pernas. Porque se vocês forem analisar, tá vindo duas caixas por semana, cara. Entendeu? Ah... As cartas são bonitas, não vou negar não, cara. São bonitas. Vamos lá, Zé Roberto. Opa. É destaque, né? A primeira vez que ele vem. Tá. Aumento de dois no atributo de controle de bola, drible, condição firme, passe rasteiro. Esse é o ímpo do homem, tá? Ativado ou desativado? Ah, é uma carta normal, porém, por ser lenda, ela vai vir, né, mano? Entendeu? Ela vai vir, por ser lenda. Ele joga de. de Lateral, ponta e MLE, que é meio de ligação, né? Também joga. Ele faz volante ali, ou MLG? É, volante e MLG. Quebra um galho, cara. É uma boa carta? Só testando pra ver, cara. Mas deve ser sim. Geralmente essas cartas são muito boas, cara. Cabelo de aço, quer dizer, nem cabelo até. De... Tá pior do que eu ainda. <laughs> Meu Deus. Vamos lá. Cambiaço. Ah, ímpeto dele. Aumenta dois atributos no talento defensivo: desarme, velocidade e resistência. Beleza. Ah, aceleração. Tal, tal, tal. O que, que ele vai ganhar? Ele vai ganhar na velocidade, resistência, talento. Compensa, cara, ele bate pau a pau com uma maquileli cara. Aquele maquileli que que viu no É Só fazer uma comparação depois. Tá ligado? Depois dá pra gente fazer essa brincadeira aí mais tarde, em live. Mas não esquece, não, mano. Deixa o like aí, se inscreve, ativa o sininho aí para acompanhar a gente, pô. Tá? Vamos lá. É estável, certo? O que, que ele tem aqui, mano? Cabeçada, chute acidente, chute de primeira, passe de primeira, marcação individual, interceptação, carrinho. Faltou só o bloqueador aqui, mano. Mas é uma excelente cartinha, cara. Vamos pro próximo. Sidoff, Sidoff brabo! Vamos lá, qual é o impeto dele aqui? Passe mais dois. Aumento dois no atributo, passe rasteiro, passe alto, curva e força do chute. Ai, cavalo. Cadê? Volta aqui, ó. Não, não corre, não. Não corre, não. Meio atacante. Ele vai, vem com armador criativo. Ele joga o meio de campo todinho. E ainda quebra um galho de. de SA ali, não é? Ainda quebra um galho de SA ali. Hum, vamos lá. Espírito Guerreiro, beleza, Cruz? Curva para fora, cruzamento preciso, passa na medida, passa em profundidade, passa de primeira, chute de primeira, controle com a sola, puxada de letra, 360. Ele parece que ele tem um bom chute, mano. Não dá para ver aqui, mas parece que ele tem um bom chute. Compensa então, por ele ser estável? Sim, certo. Por ele ser estável. Porém, é um jogador que tem pouca velocidade. Certo. Mas eu ainda acho que a Konami ela tinha que pegar em vez de investir nessas cartinhas, investir em mais, mais eventos, entendeu? É isso é o que falta atualmente para a gente. Vamos fazer um giro aqui, que é o único giro que a gente tem. É que a gente dá aquela cagadinha gostosa e eu fico três horas tomando banho. Vamos ver aqui. Não, não foi dessa vez. Certo? É uma cartinha que pode ser adquirida por GP da English League. Três estrelinhas. Famosa. A famosa, papai. Qual é o nome desse homem aí? <laughs> Qual é o nome desse homem aí? Ah, L. Dendoncar. Dendoncar. Vamos ver. Vamos ver. L. Dendoncar. É uma caixinha normal onde ela joga na no Aston, Deve ser Aston Villa, né? RB Aston RB Alemão, primeiro volante. É, infelizmente, vai, vai. Bom, é isso. Não tem nada demais, tá? É vamos aqui. O técnico não precisa. Hum assim, ah, loja de pontos, mudou alguma coisa não? Eu acho que vai mudar só na quarta-feira. Aqui não tem nada, nada mudou. É, rapaziada, é isso, cara, não tem. O uniforme continua o uniforme de Gandaia da, da Konami? <laughs> o uniforme de carnaval, certo? E itens continua a mesma coisa aqui. Bom, é essa a atualização, espero que tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam e isso vai agregar demais. Deixa eu mudar a tela aqui. Rapaziada, a atualização foi isso, né? Foi isso aí que veio. A gente viu, viu o vídeozinho ali e tal. Isso é uma coisa que não me agradou, entendeu? Simplesmente para mim não me agradou. Mas aí assim, vai de cada um. Eu acho que ela tinha que perder mais tempo. Procurando algo para nos entreter e a gente ficar preso no jogo, mais. Não é uma opinião minha. É... Primeiro vídeo que eu faço aí. <laughs> Primeiro vídeo que eu faço aí, certo? Espero trazer mais vídeo para vocês, cara. Então, se você puder se inscrever e deixar o like, isso vai me ajudar, a manter, mantivado, para que eu possa trazer mais conteúdo desse para vocês. Tamo junto? Então, muito obrigado semana, segunda-feira. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Tenha uma ótima semana. Que Deus possa realizar todos os desejos e sonhos de vocês. Tamo junto? Mais tarde temos live. Não esquece. Beleza? Que o Papai do Céu possa abençoar cada um de vocês. Fiquem com Deus. Tamo junto. Fui. Agora eu vou vê-lo. Agora acabou. I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just like